Olha só, gente. A criança não quer ir no carrinho, quer levar a boneca no carro. Eu vou escorregar. Só que até chegar no portão é longe, a gente já está um pouquinho atrasado. Olha só, agora vai tirar a boneca dali. Vai tirar a boneca dali. É aqui, vamos. Senhora? Senhorita? Deseja alguma coisa? Quer uma água? Um suco? Senhorita Valentina? Consegue segurar? Boa viagem, Valentina. Boa viagem, fala. Boa viagem. Pra você também, filha. A mamãe tá ali, ó, conectado na internet.